Magalhães, que está caminhando pelo caminhar que fez. Que coisa mais linda! Os outros vão tirar foto. Magalhães. Tem que ir ali com uma pareja. É, e aquele lá, esses todos são de peito branco, né? Sim. Tem uma mancha, tem duas manchas. Brasília. Porto Alegre. Porto Alegre. Erechim. Tierra de Ronaldinho Gaúcho. Claro que os outros estão vindo. Pelo cantinho ele não dá pra passar. Não, vai sair, vai acabar saindo. Não queria ser celular. Agora vai sair. Ha ha ha.